Um dos rifles mais poderosos do mundo versus o escudo balístico russo, conhecido por utilizar celulares da Nokia como material de proteção. O Forbor já arrombou um capacete russo com sua poderosa munição em formato de pinto. Mas será que ele consegue penetrar nesse escudo? É, dessa vez não deu. O Forbor foi vencido. But if you look right there, there's a little round mark.